indústria de proteína animal se empenha constantemente para manter a segurança e o conforto do trabalhador. Para isso, são definidas medidas técnicas e administrativas de controle de ruído através de um programa de conservação auditiva. Todo esse cuidado é necessário e você precisa fazer a sua parte. Então, vamos ver quais são as suas responsabilidades? Neste episódio, você vai ver as medidas de SST, como a audiometria e os exames periódicos que devem constar dentro do programa de conservação auditiva e os equipamentos de proteção individual, os EPIs, caso a utilização deles seja necessária. Se após o estudo e a aplicação de medidas técnicas e administrativas de controle, o nível de ruído permanecer acima do limite de tolerância, as empresas orientam os trabalhadores em relação aos processos de proteção auditiva. Eu estou aqui com a Gisclane Pereira, engenheira de segurança do trabalho, e ela vai passar algumas informações para você. Gisclane, o que esta empresa faz para proteger a audição de todos os trabalhadores? Se for constatado que esses trabalhadores eles ficam expostos ao ruído acima estabelecido pela norma regulamentadora número 15, a empresa deve elaborar um PCA, que é um programa de conservação auditiva. Um dos itens importantes é que esse colaborador ele realize periodicamente o exame de audiometria. Esse exame ele é realizado na admissão e periodicamente, para uma avaliação clínica mesmo do ouvido do colaborador, conforme orientações sobre saúde e segurança do trabalhador. E quanto aos tipos de EPIs de proteção auditiva? Eles variam de acordo com a fonte emissora do ruído, com a compatibilidade de uso de outros EPIs, com a atividade exercida, enfim, eles são bem variados. O modelo ideal para cada atividade e posto de trabalho vai ser orientado pela empresa, pela equipe de SST. Muito obrigado, Gisclane. Você vai ver agora quais são os modelos mais utilizados. Vem comigo. Existem dois modelos de protetor auricular de inserção, também chamado de plug. Ele tem três partes para que se adaptem ao canal auditivo. Já os moldáveis são feitos de espuma. Ao serem inseridos, se expandem. Para isso, é preciso comprimi-los. A colocação deve ser feita de forma que toda a abertura do canal seja tampada. Para colocá-los, você deve abrir a boca, passar um braço por trás da cabeça, puxando a orelha. Outro EPI é o protetor auditivo circunauricular, também conhecido como tipo concha. Para ter uma proteção ergonomicamente confortável e eficaz, você precisa alinhar a altura das conchas de acordo com o tamanho da sua cabeça. Eles precisam cobrir todo o ouvido. Evite objetos como elástico ou armação de óculos entre os equipamentos e as orelhas. Assim, a vedação fica garantida. E ainda existe o protetor semi-auricular, porém esse modelo é pouco utilizado. Todos esses EPIs têm atenuação variada, por isso a escolha do modelo é feita por definição técnica de acordo com a medição do nível de ruído. E tem mais, todos esses equipamentos têm que ter o CA, Certificado de Aprovação, emitido pelo Ministério do Trabalho e Emprego. Tudo isso para garantir a qualidade de um trabalho seguro. Viu só? A empresa onde você trabalha se preocupa com a sua proteção. Por isso é importante você se conscientizar e seguir todas as orientações vistas no programa de hoje. Você acaba de ver o exame de audiometria que deve ser realizado pelos trabalhadores e para cada situação existe um modelo diferente de protetor auricular. Como vimos, a segurança e a saúde dependem tanto da empresa como também do próprio trabalhador. Então, ouça bem o que falamos hoje e siga as dicas de segurança. A gente se vê no próximo programa. Tchau!